Ah, agora sim. Os nossos convidados aqui, Renato Lama, Ricardo Campelo. Então, bom dia a todos. Hoje, dia 20 de abril de 2023, estamos aqui em mais uma ADM Júris, muito feliz de estar podendo passar informações atualizadas para todos os nossos associados aqui da ADM Paraná e para quem está assistindo também. Hoje vamos falar sobre essa due diligence na aquisição de imóveis, que é fazer a parte formal de buscar as informações, verificar se tudo está certo ou não. E para isso temos aqui o nosso parceiro, o querido Ricardo Campelo, que é o diretor jurídico da ADM, e tem um escritório que é o Broto Campelo e também assessora várias entidades do Brasil afora. Como é que está, Campelo? Bom dia, tudo bem com você? Bom dia, Reis. Tudo certo? Por aqui tudo bom. Também é um prazer estar acompanhando de você aí para a gente passar mais um tema importante para o nosso associado. Boa, Campelo, obrigado, viu? E Renato Lama, ele é o vice-presidente do Colégio Notarial, no capítulo Paraná, e também é da ANOREG. Como é que está, Renato? Muito bem-vindo, obrigado por estar no nosso convite, prazer estar com você aqui. Muito obrigado, Ricardo. É um prazer sempre participar com vocês aí nos eventos. Ricardo Campelo, também bom dia. Satisfação revê-lo e poder estar com vocês essa manhã de quinta-feira, véspera de feriado. Bom dia a todos também que estão acompanhando. Legal. Então, quem está acompanhando, fique à vontade de fazer perguntas. As perguntas são super bem-vindas. Vamos contar um pouquinho da teoria, um pouco da prática, uns casos, né, Campelo? E o Campelo tem uma apresentação para colocar. Fique à vontade, Campelo. Assume o timão aí. Bom, vamos lá então, eu vou compartilhar a tela aqui da apresentação. E é só para fazer uma introdução, né, Reis? Como sempre aqui, a gente o tema é jurídico, mas a gente quer fazer uma abordagem que fique o mais amigável e o mais clara possível para o empresário que é o nosso associado, né? A nossa ideia aqui sempre é debater os assuntos, né? Colocar os temas, né? Apresentar o nosso olhar jurídico, sempre com o intuito de transmitir o conhecimento, né, para o empresário, para o nosso associado. E facilitar a tomada de decisões que ele, né, no dia a dia da execução das atividades dele, né, de incorporador imobiliário, ou mesmo das imobiliárias, né, que ele possa estar munido dessas informações e facilite a tomada de decisões dele, no Brasil, que é um país que tem, né, um sistema conhecido por trazer insegurança jurídica. E no tema de hoje não é diferente, é um tema que, ao longo dos anos, suscitou muita insegurança jurídica. Muita incerteza sobre o que, que prevalece, prevalece o interesse do credor de boa-fé, do credor ou do comprador do imóvel de boa-fé. Então, a nossa ideia é apresentar um panorama até do histórico de como a legislação brasileira e a jurisprudência trataram o tema até o momento que a gente está hoje, né? E é um tema, né, para ter uma ideia assim do quão complexo ele é e das reflexões que ele traz. Nós tivemos no mês passado o Adit Júris, né, que é um dos principais eventos de direito imobiliário no Brasil, que foi lá em Maceió, e uma das principais apresentações foi do Marcelo Terra, que é um dos principais advogados de direito imobiliário do Brasil também. E o tema da palestra dele era Due Diligence. Ainda precisamos sofrer tanto? Eu já adianto a conclusão dele aqui, é que sim, nós ainda Sim. não temos uma tranquilidade para simplesmente tirar a matrícula do imóvel, se não tiver nada lá, está tudo bem. Então, vamos percorrer um pouco o histórico dessa legislação, que eu acho que é o que, como eu falei, assim, facilita essa tomada de decisão pelo empresário. Tá? Então, está aqui na tela, Reis, está só para saber confirmar, está aparecendo aí para vocês? Tá entrando, sim, entrou. Pode Então, começar. tá bom. Então, vamos lá. Então, como a gente fala de due diligence, né, só para situar, botar todo mundo na mesma página, né, expressão estrangeira a gente até gosta, procura evitar, mas é uma expressão que se consolidou já no mercado e a gente não tem uma tradução tão fácil para ela, né? A gente fala das cautelas, do procedimento de investigação do imóvel, das certidões do imóvel, do proprietário, né? Então, o pessoal já costuma utilizar due diligence, que é justamente essa avaliação documental, né? Primeiramente do imóvel, né? Então a gente tira lá matrícula, a gente tira a certidão de ônus, a gente tira outras certidões que são relacionadas ao imóvel, como a certidão de tributos imobiliários, e uma investigação também da situação dos proprietários, né? Por questão de dívidas já constituídas, né? E ações judiciais que possam levar esse proprietário do imóvel à insolvência, tá? Quando a gente for falar da legislação, a gente entende
porquê desses temas, né? E também, né, nesse Brasil que muitas vezes nos surpreende com as questões que o judiciário traz, avaliação de possíveis situações de desconsideração da personalidade jurídica. Né? Então, aí é com aquela due diligence que você vai mais lá no fundo, porque às vezes você está comprando um imóvel de uma pessoa física, mas ele é sócio de uma empresa e essa empresa tem uma ação trabalhista que é contra a empresa, mas que o sócio, né, pode ser rapidamente incluído ali e responder com os bens dele. Às vezes até já tem um pedido de inclusão, né? Então, a gente, numa aquisição de imóvel de maior relevância, de porte maior, a gente costuma descer nesse degrau aí da investigação da due diligence. E por que é necessário fazer a due diligence? Porque o direito, né, brasileiro, ele traz essa figura, que é a figura da evicção, que é a perda da propriedade do bem, né, pelo adquirente, por uma decisão judicial, né? E aí que vai uma decisão que vai se relacionar a um fato anterior. Então, né, aquele caso clássico que a gente conhece da pessoa que comprou um imóvel, mas aquele vendedor tinha uma dívida lá de trás, essa dívida, né, não foi paga, e o credor entra lá, ó, né, ele vendeu, não podia vender porque tinha uma dívida comigo, e aí a pessoa que comprou o imóvel acaba perdendo, né, o imóvel para esse credor. O Código Civil diz que nos contratos onerosos o alienante, ou seja, o vendedor, responde pela evicção, né, e que as partes podem, por cláusula expressa, reforçar, diminuir ou até excluir essa responsabilidade, né? Então, o que isso quer dizer na prática? O vendedor, caso aconteça a evicção, né, o vendedor ele vai responder perante esse comprador, né, se ele for um comprador de boa-fé, pela perda daquela propriedade. A não ser que as partes coloquem no contrato lá e falem, ó, eu não estou respondendo pela evicção, né, o comprador já sabe do risco, está comprando assumindo o risco. Tá? Mas ainda assim, né, quem compra um imóvel, compra querendo utilizar aquele imóvel, né, não compra querendo ter que buscar uma responsabilização daquele vendedor. É por isso que é tão importante a gente fazer uma investigação da situação do imóvel e do proprietário, né? Então, aonde que estão na legislação esses fundamentos legais que permitem que um credor faça algum questionamento da venda, né? A gente até vai falar um pouco que não é anular a venda, né? Mas é tornar ineficaz a venda perante aquele credor, né? Ele fala, ó, perante a minha pessoa, eu que sou um credor aqui, essa venda ela é ineficaz. Então, eu posso penhorar esse bem, ainda que ele tenha sido já passado para um terceiro, né? Isso estava no Código Civil antigo, né, no Código Civil de 73. O Código Civil de 2015, que é a lei atual, ele trouxe essas mesmas disposições lá da fraude à execução, né, para começar, que está no artigo 792. E que aí tem aquelas hipóteses mais clássicas, né? Então, inciso 1 aqui, né, quando fala que alienação ou oneração do bem é considerada fraude à execução. 1. Quando você tiver ação fundada em direito real, com pretensão repersecutória, desde que a pendência do processo tenha sido averbada no registro público, ou seja, está registrada na matrícula. Né? Uma ação fundada em direito real, então tem alguma pessoa ali questionando a propriedade, né? A gente tem aquelas ações imobiliárias, né? Às vezes discutindo ali a matrícula, a transferência, um domínio, uma venda anterior que não foi legal. Né? Essa ação, se ela tiver averbada no registro, ela vai permitir que o credor alegue depois, ó, foi fraude à execução aqui porque, né, eu tinha averbado na matrícula a existência dessa ação. Item 2, a própria pendência de um processo de execução, né, que é a leitura mais até literal, né, desse instituto da fraude à execução, mas percebam, né, desde que tenha sido averbada na matrícula. Então, não basta ter a execução, né, o credor ele tem que levar isso à matrícula. Essa redação já é uma redação mais recente do Código de Processo Civil que começa a trazer, né, as responsabilidades para o credor também. O item 3, quando tiver sido averbado no registro do bem, hipoteca ou constrição judicial, então, caso tenha algum processo ali que o juiz determinou uma constrição, seja uma hipoteca judicial, uma penhora ou alguma determinação nesse sentido. E o item 4, que aí começa a ficar um pouco mais nebuloso. A grande maioria dos problemas e das discussões interpretativas, elas vão lá para esse inciso 4, que fala que, né, então, voltando para o que o artigo está dizendo aqui, a venda do bem, ela pode ser considerada fraude de execução quando, ao tempo da alienação, ou seja, quando foi feita a venda, tramitava contra o devedor ação capaz de reduzir a insolvência. Então, a gente percebe aqui que tem muita subjetividade, né?
Então, tinha uma ação lá, podia ser uma ação de conhecimento, não necessariamente uma execução, e é uma ação que poderia levar o devedor à insolvência. Né? Então, a gente tem um campo grande de subjetividade aqui. Não, o CPC não exigia que essa ação tivesse registrada na matrícula, né, a existência dessa ação, né, e aí que começou a, né, então que a gente começou a enfrentar esses problemas de interpretação. Né. E aí o parágrafo primeiro diz isso, né, não é que a venda é nula, mas ela pode ser considerada ineficaz em relação ao exequente. Né. Então eu tenho uma execução contra alguém, registrei na matrícula lá a execução, essa pessoa, esse proprietário, ele foi lá e vendeu o bem para terceiros. Né? Eu, como credor, falo, isso aí não me afeta. Eu posso penhorar esse imóvel ainda que ele tenha, né, sido transferido regularmente, né, uma venda válida, né, mas eu posso ir para cima desse imóvel para satisfazer o meu crédito. E sobre esse instituto da fraude e execução, a gente teve a construção da jurisprudência da STJ até chegar nessa súmula aqui, que estabelecia que o reconhecimento da fraude à execução depende do registro da penhora do bem alienado ou da prova de má-fé do terceiro adquirente. Então, a gente começou a ter muitos casos de discussões de fraude à execução, e o que o STJ procurou, assim, o que a jurisprudência procurou no primeiro momento fazer? Proteger o terceiro de boa-fé. Assim, poxa, não é justo a pessoa que está comprando um bem, né, tempos depois ela perder esse bem por conta de uma dívida do vendedor. Para que isso aconteça, eu preciso caracterizar também que esse comprador ele não estava de boa fé. Né? Então, o STJ avançou nesse sentido, já começando a trazer uma proteção para as pessoas que estão adquirindo bem e fez essa aquisição de boa fé. Né? Eu separei aqui um pouquinho do voto, né, porque a interpretação literal da súmula ela pode levar a uma compreensão um pouco equivocada. Né? Quando fala assim, prova da má fé do terceiro adquirente. Mas aqui o STJ entendeu que o terceiro adquirente estava de boa fé, porque ele pediu as certidões, porque ele fez a due diligence. Ele fez a investigação do proprietário, fez a investigação da documentação do imóvel, por isso ele entendeu, aqui eu consigo entender que você estava de boa fé. Tá? Então, boa fé do adquirente está diretamente ligada, o STJ que falou, diretamente ligada aos cuidados que ele tomou na compra desse imóvel, né? O que inclui o levantamento das certidões. E, para deixar o tema um pouco mais complicado, né, a gente tem, além do Instituto da Fraude à Execução, que está no CPC, né, no Código de Processo Civil, a gente tem esse outro instituto que é a fraude contra credores, ou seja, é um instituto um pouco mais amplo, né, e que também traz mais subjetividade, como a gente vai ver. Então, diz lá o artigo 158 do Código Civil que os negócios de transmissão gratuita de bens, né, então, aquele pai que doou para o filho para fugir do credor, né, remissão de dívida, se o praticar o devedor já insolvente ou por eles reduzido a insolvência. Né? Então, pensa, aquele devedor que só tinha aquele bem, aí ele faz uma doação para o filho ali, né? E aí fica insolvente porque não tem outros bens. Né? Então, esse negócio é o que está sendo considerado aqui como fraude contra credores. E aí, sim, poderão ser anulados pelos credores quirografários como lesivos aos seus direitos. Tá? Então, nesse caso aqui é um pouco diferente a mecânica legal. E o 159 fala, né, ali no 158 fala da transmissão gratuita de bens, mas o 159 fala que serão igualmente anuláveis os contratos onerosos do devedor insolvente quando a insolvência for notória, né, ou houver motivo para ser conhecida do outro contratante. Né? Então, aquele devedor lá que todo mundo conhece, aquela empresa que está passando por problemas muito graves, né, que é fácil conhecer, né, ou que uma mera certidão de distribuidor mostraria que ela tem execuções milionárias contra elas, ou mesmo ações que não são execuções, mas que ações de um valor muito alto, né, isso tudo pode ser considerado, né, como fatos notórios, né, representativos da insolvência. Né? Então, por isso que esse tema é tão delicado, né, porque tem muitas questões aqui que a gente sempre vai ver que tem subjetividade. Né? Mas o STJ, sobre a fraude contra credores, o STJ fechou lá num recurso especial, né, que a gente colocou a numeração ali, né, basicamente assim, a interpretação de quatro requisitos para entender configurada a fraude contra credores. Né? Então, primeiro, que haja anterioridade do crédito, ou seja, o crédito ele aconteceu, ele foi consolidado antes da venda, né, do imóvel. Dois, que exista comprovação do prejuízo ao credor, né, ou seja, o credor tem que provar que ele foi diretamente prejudicado por aquela venda. Três,
que o ato jurídico praticado tenha levado o devedor à insolvência, né, ou agravado a situação de insolvência dele. Tá? Então, quando o devedor tem outros bens, né, aí a gente não vai falar de fraude contra credores. Né? Aquele devedor que tem muitos bens ainda que possam fazer frente para essa cobrança que o credor está fazendo, isso não vai ser considerado fraude contra credores. Quarto, que o terceiro adquirente conheça o estado da insolvência do devedor. Mas esse conheça, a gente sempre tem que interpretar com uma, né, de uma forma mais temperada aqui, porque o STJ sempre entende assim, conheça ou pudesse conhecer. Então é isso, assim, se é uma situação muito clara, que uma mera certidão do distribuidor ali indicaria esse estado de insolvência, né, esse estado, essa grave situação econômica do vendedor, né, isso pode ser considerado também como, né, como esse instituto que dá ciente a fraudes, né, que aí acaba enfraquecendo a posição do comprador, né, que está querendo, que querendo configurar que ele estava de boa fé. Como eu estou na tela sem o relógio aqui, então vou pedir licença só para buscar o celular aqui, que aí eu consigo acompanhar aqui para ver quanto tempo que a gente tem. Não ficar só 16 minutos, está tranquilo. Não, está tranquilo. E aí a gente vai percebendo, né, nesses primeiros dispositivos legais, a gente vê que o ordenamento jurídico ele estava buscando proteger o credor, né? Então, ele criou mecanismos legais para que o credor, prejudicado por uma venda fraudulenta, né, ou com essas características que a gente mostrou, que ele pudesse ir atrás daquele bem mesmo após a venda. Né? Então, no primeiro momento, a proteção foi do credor. E aí, como eu mostrei, já o STJ já trouxe uma proteçãozinha ali para o comprador de boa-fé, para esse terceiro que comprovar que estava de boa-fé, e a gente vai ver esse movimento gradativo da legislação trazendo mais proteção para o comprador de boa-fé. Né? Um dos primeiros movimentos foi o movimento buscando essa questão da transparência e da informação geral. Tá? Então, houve uma alteração no Código de Processo Civil em 2006 para estabelecer isso que a gente chamou aqui de averbação premonitória, tá? Que está no 615-A, que diz lá que o exequente poderá pedir uma certidão, né, do ajuizamento da execução e pedir a averbação no registro de imóveis para dar ciência para terceiros. Então, já começou a trazer aqui, não é uma obrigação, né, para esse credor, para esse exequente, mas é uma possibilidade, né, já chamando a atenção dele, que ele pode, né, dar essa transparência, averbar isso no registro de imóveis, porque o credor ele quer evitar o problema. Né? O credor ele quer travar, evitar que esse vendedor, que esse devedor, né, faça a venda do imóvel, né, prejudicando o crédito dele. Então, esse exequente pode tirar essa certidão, ir lá na matrícula do imóvel e colocar, ó, eu tenho uma dívida, esse cara aqui está me devendo, eu sei que ele não tem outros bens aqui, então estou averbando aqui essa execução para que você, terceiro de boa-fé, pense duas vezes se você vai comprar esse imóvel. Né? Até porque, daí vem o parágrafo terceiro para dizer, presume-se em fraude de execução a alienação ou oneração de bens efetuados após a averbação. Aí, então, aqui, o credor está muito bem garantido, por quê? Porque ele averbou a existência dessa execução na matrícula. E também botou ali, né, no parágrafo 4º, né, um mecanismo para evitar abuso pelos credores, né, dizendo que o exequente que promover a averbação manifestamente indevida indenizará a parte contrária, né, para também não virar uma coisa que os credores possam praticar condutas abusivas. E aí sim, a partir de 2015, um movimento legislativo, né, um movimento que a gente começou a perceber do legislador, querendo trazer mais proteção para o adquirente de boa-fé e atribuindo mais responsabilidades ao credor. Né? Então, como é muito difícil fazer a due diligence, né, você não consegue tirar a certidão de ação daquele proprietário no Brasil inteiro, você teria que percorrer aí todos os estados da federação, indo em várias comarcas para pedir certidões, né? É impossível fazer, o legislador começou a entender assim, olha, eu preciso criar algum meio para tirar um pouco do peso desse terceiro de boa-fé que está comprando imóvel, que senão ele nunca vai conseguir fazer uma compra segura, e começar a atribuir mais ônus para o credor. Né? Então, esse credor lá que tem uma dívida com uma pessoa que é proprietária de imóveis, né, esse credor vai começar a ter algumas responsabilidades. Né? Então, e isso vinha numa linha, né? Aí eu acho que eu posso trazer um pouco o Renato para a conversa,
do que, né, já se chamava antes dessa lei, do princípio da concentração dos atos na matrícula, que foi um movimento aqui no Brasil, principalmente trazido pelo Dr. Lamana Paiva, né, que é um registrador lá do Rio Grande do Sul muito conhecido e que, né, faz muitas palestras, escreve muitos artigos, que sempre defendeu esse princípio, né, da concentração dos atos na matrícula. E aí vem esse artigo 54, fala: não poderão ser opostas situações jurídicas não constantes da matrícula do registro de imóveis, inclusive para fins de evicção, ao terceiro de boa-fé que adquirir ou receber em garantia direitos reais sobre o imóvel. É, então, aqui está dizendo assim, olha, basicamente, o que esse artigo está querendo dizer? Se você é credor, leva essa informação para a matrícula do imóvel, tá? Porque se você não fizer, você não vai poder reclamar isso perante o terceiro de boa-fé, né, que fez aquela aquisição de forma limpa, de forma de boa-fé. E esse foi o movimento, né, Renato? Aí eu acho que eu posso te trazer um pouco para a conversa aqui, né, que todo o meio jurídico, né, o meio notarial e registral, acompanhou, né, nesse sentido de trazer, né, mais, um pouco mais de segurança para a aquisição dos imóveis. É isso aí, Ricardo. Vamos lá, na verdade... a gente tem a minha ideia é contribuir um pouco com o dia a dia da visão aqui de quem está praticando um ato pretérito ao registro, que é a escritura pública. E a gente tem um princípio no direito notarial, que é o princípio da profilaxia real, né? Que ele está intimamente ligado com o que a gente chama de prudência notarial. O notário, então, ele tem uma responsabilidade. E essa responsabilidade ela vai desde a conversa com as partes pretensas aí a adquirir um imóvel, vender um imóvel, e ela vai até, ela passa pela segurança jurídica e vai até a manifestação de, não manifestação, mas o apontamento de até de riscos e defeitos que esse negócio jurídico pode apresentar. Mas nós notários, como qualquer outra pessoa, não temos informações privilegiadas e nem bola de cristal. Então, a gente precisa de informações, precisava mais ainda de informações vindas de terceiros para, de certa forma, transmitir, ainda que não uma segurança absoluta, mas uma maior segurança às partes envolvidas no negócio jurídico. Então, de fato, esse princípio que você mencionou da concentração, ele facilita para todos, porque a gente acaba tendo uma noção do objeto desse negócio jurídico muito mais ampla, muito mais eficaz, de certa forma, muito mais complexa. Então, a gente consegue fazer uma radiografia muito mais incisiva do que realmente antes era possível fazer. Eu digo isso porque você mencionou, por exemplo, a impossibilidade da gente ter uma certidão geral, nacional, enfim, que possa alertar de todos os riscos. Isso não existe, é muito complicado, porque nós estamos falando de um país gigantesco, né, com judiciários estaduais, enfim, então acaba inviabilizando essa segurança. Mas o que é importante é que esse princípio da concentração jurídica, de fato, nasce antes até de 2015, naquela súmula 375 que você mencionou, mas veio com maior força na legislação de 2015, né, a lei 3097, que foi alterada recentemente em 2022, de certa forma que as partes, principalmente os credores, né, mas de certa forma atribui as partes envolvidas, né, ao credor, ao devedor, enfim, a todos nós, uma maior maturidade para dar publicidade ao que de fato acontece no mundo real e esse mundo real possa ser, de certa forma, informado, dado publicidade aí através das matrículas, né? Então, o que se fez é dar uma maior ênfase, os registros públicos hoje, as matrículas, os imóveis, a eles é conferida uma maior importância. Eles são fontes seguras de informação. Então, a ideia é que nós tenhamos um paradigma novo, né, onde eu me recorra da ficha corrida do imóvel, que é de fato a matrícula, para poder aferir se aquele é ou não é um negócio, né? E veja, você analisando aqui o que você disse, são coisas assim que começam a levantar. Não, às vezes as coisas são, não são. Depende da interpretação dessa matrícula. São cadeias de compras e vendas onde alguma delas pode ter algum problema. Então, às vezes, o último vendedor, ele de fato está com uma vida em dia, não há, pelo menos implicitamente, nenhum risco
inerente, mas na cadeia de venda, às vezes a venda há uma, duas ou três vendas em curtos, e a minha preocupação é verificar se nessa cadeia não houve alguma problemática ou alguma coisa que aconteceu. Preço das transmissões, será que a gente estava falando em fraude, será que o preço que foi pago nessas transmissões foi um preço de fato real, compatível com o mercado, que não possa justificar a alegação de uma fraude no futuro? Enfim, são diversas. O que eu quero dizer é que existem ainda questões subjetivas, né, a serem analisadas, que são diversas as esferas que devem ser analisadas, e, portanto, ainda que o princípio da concentração seja algo extremamente importante, extremamente rígido e saudável para quem administra imóveis, não só quem está comprando imóvel para uso próprio, mas os incorporadores, enfim, as pessoas que estão relacionadas ali ao dia a dia da construção e venda de imóveis, de ter uma noção, ou pelo menos um ponto de partida forte e coeso para tomar essa decisão. Mas a due diligence, pelo que a gente pôde conversar aqui, ela não deixou de ser importante, né? O princípio da concentração ele é um ponto marcante, mas a due diligence ainda assim é uma questão importante, porque ainda ficaram muitas subjetividades. Você mesmo acabou de transmitir uma para a gente, que consta lá do artigo 792 do Código de Processo Civil. Enfim, são várias subjetividades que devem ser analisadas, e não basta só se ater ao fato de existir ou não existir processo, existir ou não existir alguma questão jurídica que pode levar o vendedor a uma insolvência civil ou uma falência, dependendo se for uma pessoa jurídica. Enfim, são diversas coisas que devem ser analisadas e sopesadas na decisão do negócio. Mas o importante é ter em mente que nós estamos falando de uma lei de 2015, que foi recentemente modificada e aprimorada agora em 2022. Então eu tenho convicção de que esse princípio da concentração vai ganhar uma importância cada vez maior, e com o passar dos tempos vai dar uma segurança jurídica ainda maior às partes que estão envolvidas. Eu, conversando com você agora desse princípio da concentração, eu me lembro que na época da pandemia nós começamos a tratar, por exemplo, das assinaturas digitais, né, das assinaturas de atos notariais por videoconferência. E na época as pessoas eram ainda muito contrárias ou desconfiadas desse negócio, e hoje grande parte das nossas operações imobiliárias, as escrituras que são aceitas, elas partem de questões digitais, de assinaturas digitais, de participação de interessados por meio digital. Então eu vejo que, de certa forma, esse princípio da concentração vai ganhando força, vai deixando as pessoas, de certa forma, mais confortáveis em confiar na matrícula e confiar na atividade proativa dos credores, né? E acho que isso vai ganhar força, e a gente vai ter daqui a um tempo um cenário diferente. Nós vamos estar fazendo conversa sobre a due diligence de forma diferente do que a gente está conversando hoje, né? Eu quero, né, justamente sobre essa questão da concentração dos atos na matrícula, como eu falei, trazer um pouco da explicação disso, né, para ajudar o empresário a compreender e fazer essa tomada de decisão. Eu não sei se a minha apresentação voltou para a tela, eu tinha tirado aqui para a gente conversar, eu estou compartilhando. Ainda não, agora voltou, já voltou. Né? Então, veio essa lei, né, como o Renato falou, lá de 2015, né, a Lei 13.097, trazendo essa responsabilidade, essa carga, um pouco mais para o credor, para aliviar o comprador do imóvel, né? Mas, de cara, a gente teve um problema, né, que já antes dela entrar em vigor, nos debates que a gente faz, né, que a gente participa muito dos institutos, direito imobiliário e tudo mais, já começou a aparecer uma oposição dizendo, olha, tem um problema aqui. Por quê? A gente mostrou lá o CPC, né, que fala daquela ação que pode levar o devedor à insolvência, isso é considerado uma fraude de execução. O CPC de 2015, ele foi publicado 3 meses depois da Lei 13.097. Então já teve uma grande corrente de juristas dizendo, não, né, o CPC veio depois e manteve aquele dispositivo. Então eu não tenho como confiar simplesmente nesse artigo 54. E aí, como você tem uma corrente grande de pessoas defendendo que isso não vai valer, né, nós, advogados imobiliários, o que a gente fazia? Não, continua fazendo a due diligence normal. Não dá para confiar, não dá para se fiar simplesmente nesse artigo 54. Né? E aí, o que aconteceu na sequência? Né? Vamos avançar aqui. Como o Renato já mencionou,
Tivemos uma lei no ano passado, essa lei 14.382, que aí sim, ela vem e você entende que ela veio exatamente para deixar mais claro o que ela já estava dizendo antes, né? Então, vamos ler o que o 54, né, com a redação, né, dessa lei 14.382, lá no parágrafo primeiro, veio dizer para a gente. Não poderão ser opostas situações jurídicas não constantes da matrícula do registro de imóveis, inclusive para fins de evicção, ao terceiro de boa-fé que adquirir ou receber em garantia direitos reais sobre o imóvel. Né? Aí ele faz uma ressalva aqui dessa lei 11.101, que é a lei de falências, tá? Não é o caso geral. E as hipóteses de aquisição e extinção da propriedade que independam de registro de título de imóvel. Tá? Também a gente, não é o caso mais geral que a gente está tratando. E aí vem o parágrafo segundo, né, para reforçar. Para a validade ou eficácia dos negócios jurídicos a que se refere o caput desse artigo, ou para a caracterização da boa-fé do terceiro adquirente do imóvel, não serão exigidas, item 1, a obtenção prévia de qualquer documento ou certidão, além daqueles da lei 7.433 antiga, lá, né, Renata, que basicamente fala da matrícula do imóvel, né? Então, está dizendo assim, para o comprador do imóvel, pode ficar tranquilo, você está, né, de boa fé, independente de ficar solicitando certidões ou documentos além daqueles constantes, né, além da própria matrícula do imóvel. E o item 2, a apresentação de certidão forenses ou distribuidores judiciais, ou seja, deixa de ser um requisito de boa fé eu pedir certidão de ações contra o vendedor. Então, a lei, né, essa lei 14.382, quando fez essa mudança, ela claramente está caminhando mais nesse sentido de jogar a carga de responsabilidade para o credor. Ó, você é credor, né, pede para o juiz anotar na matrícula lá que você tem uma dívida ou uma ação que você entende que vai virar uma dívida, né, mas deixar a vida do comprador de imóveis mais fácil, porque, né, a gente vivia num ambiente de muita insegurança jurídica. A gente chegou em muitas due diligence a analisar balanço do vendedor, né? Por quê? Porque eu preciso entender aquele vendedor, ele tem ações contra ele. Essas ações podem levar ele à insolvência? É uma conta financeira. Então, eu precisava pedir, às vezes, balanço para olhar quantas dívidas ele tem, qual que é o patrimônio. Ah, mas esse patrimônio aqui, a contabilização desse imóvel está por valor histórico. Aí tinha anotação lá do contador ou do auditor dizendo que, na verdade, o valor de mercado desses bens é superior, para me comprovar que ele não tem risco de ficar insolvente. Né? Então, a vida do comprador de imóveis era muito dura. Né? E o que o legislador vem tentando fazer é deixar essa vida, né, um pouco mais segura. Né? E aí, por outro lado, a vida do credor. O credor passa a ter mais responsabilidades quando a gente vem, como a gente vem frisando. Algumas situações, né, permanecem importantes. Então, por exemplo, né, essa questão da concentração dos atos da matrícula claramente não se aplica para dívidas tributárias. Isso é pacífico já. Então, a situação tributária do vendedor, você continua tendo que averiguar. Por quê? Porque a gente tem esse artigo 185 do Código Tributário Nacional dizendo que presume-se fraudulenta o débito inscrito como dívida ativa. Tá? O CTN não foi alterado pela Lei 3097, então continua valendo. Né? E aí, inclusive, aqui já veio o CTN falar na indisponibilidade de bens, ali no artigo 185-A, dizendo que quando o devedor não tem bens, a penhora não consegue achar bens para penhorar, o juiz decreta a indisponibilidade de bens. Né? Mas o mais importante aqui é essa questão, presume-se fraudulenta a venda né, quando o vendedor ele tem débitos tributários escritos em dívida ativa. Né? E isso acaba... A gente faz esse alerta por quê? Né? Aí o Renato sabe bem. Hoje, não é obrigatório o tabelião exigir as certidões tributárias para lavrar a escritura de compra e venda de imóvel. Eu acho que realmente esse provimento aqui, né, da corregedoria, ele é positivo, né? Não é obrigatória a exigência das certidões, mas ela é muito importante. Né? Por que eu acho que é favorável isso aqui? Porque, às vezes... O devedor tem lá uma suspensão, um parcelamento do débito, a certidão ela é positiva com efeito negativa, mas por alguma razão ele parcelou e aí a certidão ainda não saiu. Então, as vendas às vezes ficavam travadas porque a certidão era obrigatória, o tabelião não podia lavrar sem,
Né? Então, vem esse provimento dizer, olha, né, serão admitidas para matrícula e registro as escrituras públicas em que não conste menção ou transcrição das certidões negativas de tributos, desde que as partes tenham dispensado. Né? Aí que o Renato, né, pode explicar para a gente como que isso funciona. Né? Então, chegou lá, não quer tirar as certidões tributárias, você vai colocar lá na matrícula que as partes dispensaram e que estão cientes das responsabilidades dela, né, Renato? Na verdade, a gente até... Isso é uma discussão antiga, né? Porque se tinha uma... A Receita Federal, ela foi aglomerada com o INSS, as certidões passaram a ser expedidas em consonância. Então, eu tinha, muito antigamente, uma certidão da Receita Federal e uma certidão do INSS. A partir do momento que isso foi aglutinado, a certidão passou a ser genérica, dos débitos administrados pela Receita Federal, né? E isso englobava também débitos do INSS, enfim. Então, tinham disposições legais? Tinham, não, ainda existem. Inclusive, se for dar uma olhada na lei de custeio do INSS, ainda há uma previsão de que as pessoas jurídicas, elas precisam, para se desfazer de bens imóveis, desde que não seja do ativo circulante, né, apresentar certidões... desde que seja do ativo circulante, apresentar certidões negativas. Então, tinham estados que não pediam, estados que pediam, mudanças legislativas, enfim... E essa discussão tomou corpo nacional. Aqui no Paraná, nós tivemos o nosso Código de Normas alterado no início do ano, já acompanhando uma jurisprudência, uma doutrina nacional, no sentido de que não há necessidade de se apresentar a certidão negativa de débitos administrados pela Receita Federal, que é a certidão mais conhecida por todos, né? Então, antigamente, se você tinha algum débito, a pessoa jurídica não conseguia vender o imóvel, tinha que correr atrás do pagamento desse débito, do parcelamento desse débito, e hoje se possibilitou que essa certidão não seja apresentada. Mas, na verdade, o que se fez foi transmitir a responsabilidade às partes envolvidas. Então, o Estado deixou de acautelar isso e passou essa cautela às próprias partes, que são, enfim, capazes e suficientemente instruídas, se quiserem, para poder operacionalizar esse negócio. Então, na verdade, hoje você consegue dispensar essa certidão de débito, é mais uma certidão que pode ser dispensada, mas há uma ressalva, né, de que se essa certidão for dispensada, por óbvio, as partes têm que se declarar cientes e sabedoras de que eventuais problemas tributários são de sua responsabilidade. Então, nada mais justo, eu vou fazer a minha análise, eu vou fazer a minha due diligence, vou chegar à minha conclusão, se compro ou não compro, e se deixar de pedir essa certidão, eu vou assumir essa responsabilidade para mim. Então, hoje, aqui no estado do Paraná, o estado que a gente pode falar com propriedade, né, nós temos uma situação jurídica hoje que nos permite afastar a exigência da certidão de débitos federais. Então, isso é bem comum hoje as partes afastarem. Mas, da mesma forma, isso fica a critério da parte, né? Então, é uma responsabilidade que você assume se não pedir, mas o negócio vai ser feito de qualquer forma. Não há óbice para a realização do negócio como aconteceu no passado. Até tem um caso que eu vou mostrar aqui a matrícula, né, para a gente ver bem na prática o tipo de situação que pode acontecer, que é justamente um caso envolvendo certidão tributária. Tá? Eu vou passar um pouquinho né, rápido a apresentação, mas acho que aqui, nesse ponto, era deixar claro que a dívida tributária ela pode acabar atingindo, independente do princípio da concentração dos atos na matrícula, a dívida tributária ela tem um tratamento especial, jurisprudência aqui do STJ colocando que o CTN, o Código Tributário Nacional, é uma lei especial, então é uma diferença de tratamento entre a fraude civil e a fraude fiscal, tá? Só para deixar bem claro que, pessoal, dívida tributária não tem defesa, não tem como alegar que não estava registrado na matrícula, se tiver a dívida ativa, né, isso vai ser um problema que pode comprometer a venda do imóvel, né? E ainda com... Ainda à luz já dessa mudança legislativa que nós tivemos, né, da Lei 14.682, dizendo que o comprador ele não precisa tirar certidões para comprovar boa-fé, a gente ainda tem alguns olhares
mais cautelosos. Né? Na semana passada, quando eu estava participando do ENIC, lá em São Paulo, tivemos a palestra do desembargador Francisco Loureiro, do Tribunal de São Paulo, que é um desembargador muito respeitado, porque produz muito conteúdo, artigo, né? É um estudioso do direito civil, do direito imobiliário, e ele ainda apresentava algumas reservas, dizendo assim, olha, o CPC é lei especial, né? O Código de Processo Civil é uma lei especial também, que trata do Código de Processo Civil, e por que que a Lei 13.097 e a lei, né, a alteração posterior, que é a 14.782, por que que não revogaram lá o inciso 4 do CPC, que fala daquela ação que pode levar o devedor à insolvência? Né? Então, eu entendo que não dá para simplesmente... continua, né, a visão de não confiar integralmente só na análise da matrícula. Né? E o pessoal tem algumas jurisprudências que a gente observa, né, aqui... Né, ficou um pouco pequeno, eu trouxe mais para ilustrar aqui, vou explicar rapidamente o caso aqui. Aqui é um caso que não a transmissão, né, a situação em si dessa dívida não estava registrada na matrícula, mas ela, claramente, quando você analisava a situação, né, o que aconteceu ali no caso, era uma família que estava fazendo uma blindagem, né, a chamada blindagem patrimonial. Né, então, ela estava tentando tirar patrimônio do nome do devedor, para prejudicar, né, os credores. E aí o STJ veio, né, o que eu acho importante compreender dessa decisão aqui, o STJ veio para dizer, ainda que tenha concentração dos atos na matrícula, né, isso não impede de reconhecer, no caso concreto, alguma situação que represente exatamente, né, uma fraude. Né? Então, ainda existe uma análise subjetiva do caso concreto. Né? Por isso que a due diligence ainda é necessária. Né? Então, a gente chega até aqui para dizer isso, olha... Ainda é importante tirar certidões, ainda é importante verificar a situação daquele vendedor. Por quê? Porque pode ter tido uma situação de uma, né, de uma, um planejamento patrimonial ali, alguma coisa que você, como comprador, vai se incomodar. O que, que eu entendo? Eu entendo que hoje a gente não precisa sofrer tanto como a gente sofria antigamente, né, para responder o questionamento lá do meu colega, do Marcelo Terra. Eu, por exemplo, hoje, já com a lei da concentração dos atos da matrícula e essa alteração posterior... Quando eu vejo que tem dívidas, né, eu tenho uma relação, eu tenho processos contra a empresa que está vendendo, né, tem um volume grande de processos, né, nenhum daqueles processos me chama atenção em termos de valor, eu não vou lá tirar certidão de objeto e pé de cada processo para fazer uma análise que vai levar semanas, né, nenhuma delas está registrada na matrícula, eu vejo a característica geral daquele vendedor, né, e entendo que isso é suficiente para me garantir ali de que não tem uma fraude ou não tem alguma coisa tão descarada que vai me trazer um problema lá na frente. Tá? E para trazer aqui um exemplo, né, bem claro do por que a due diligence é importante, mesmo com concentração dos atos na matrícula, mostrar uma situação que estava na matrícula do imóvel, né, mas que o pessoal que fez a due diligence na época não percebeu. Né, isso foi, é um caso que nós do escritório atuamos e o cliente nos procurou porque teve um problema lá na frente. Então, para explicar o que aconteceu. Né? A empresa A vendeu para a empresa B, é esse registro aqui dessa compra e venda que eu vou, né, mostrar para vocês. E a empresa B vendeu para C e o meu cliente comprou da C. Tá? Meu cliente foi verificar ali a compra, a situação da matrícula do imóvel. Essa venda B para C, tranquilo, investigou a empresa C, né? Não tinha dívidas. Mas acontece que essa venda do A para B, ela tinha uma informaçãozinha na matrícula ali. E é uma informação que você só vê na lupa mesmo, né? Só em uma due diligence que o advogado vai fazer com muita cautela. Né? O que estava constando ali dessa venda? Você pegava a matrícula, você faz uma leitura rápida, você não encontra nenhum problema. Tá? Mas era uma escritura pública de compra e venda. Aqui eu anonimizei até os dados, né? Mas aqui, é compra e venda da parte ideal, valor, tudo bem. Aí vem lá observações. Um, comparece como anuente, né, o outro proprietário ali, sua mulher, né, porque era uma venda da parte ideal, ok? E esse item 2 aqui da observação. O imóvel tem indicação fiscal tal. Na verdade, não era nem o item 2 da observação. Era o que acabou a observação 2, vem aqui, ó. Eu já estou na segunda imagem, na imagem da direita ali, na terceira linha. Dispensadas as certidões negativas de débitos previdenciários e de débitos federais, face ao contido no ofício tal da segunda vara da Justiça Federal, processo número tal.
O que tinha acontecido aqui? Na época, a apresentação das certidões fiscais era obrigatória, tá? Essa venda aqui até é de Santa Catarina, né? Não é o nosso código de normas aqui. Era obrigatório exigir a CND e a empresa que estava vendendo, ela não tinha essa CND. Entrou com um processo judicial, conseguiu uma liminar, fez a escritura com base nessa liminar. Foi essa informação aqui para a matrícula. E aí essa venda foi feita uma nova venda, e aí essa nova compradora é que vendeu para o meu cliente. Só que esse processo aqui que está informado na matrícula, que era uma liminar, a liminar foi revogada em segundo grau. E aí, a empresa ela não tinha CND porque ela tinha um débito tributário. A Receita Federal foi lá para dizer, olha, você fez uma venda aqui com base em uma liminar que caiu. Então, essas negociações posteriores, elas perdem a validade, porque essa liminar aqui caiu. Então, eu trouxe essa situação aqui só para ilustrar, né, o tipo de situação que está na matrícula, mas que, né, uma due diligence feita, às vezes, por quem não é especializado, né, vai deixar passar. Puxa, né, estava lá, não era nenhuma observação, era no finalzinho, dispensadas as certidões por conta do processo tal. Né? Uma due diligence minuciosa vai detectar isso aqui. Poxa, deixa eu ver como é que está esse processo aqui. É uma decisão provisória? É uma decisão que pode ser revogada ainda? Tá? Então, é legal, né, Ricardo, a gente ilustrar com casos concretos as questões que, né, que a gente está vendo que na prática podem interferir no direito, aí, né, na rigidez do negócio do comprador. Né? Era para ter citado no começo, acabei esquecendo, né, mas tem um amigo da família que é residente aqui em Curitiba, comprou uma casa de praia em Zimbros, Santa Catarina. O vendedor tinha domicílio em Santa Catarina, então tirou as certidões lá em Santa Catarina. Isso era na década de 90 ou 2000 e pouco ali. Só que esse vendedor que tinha domicílio em Santa Catarina, ele tinha uma empresa na Bahia que teve uma trabalhista e que foi para a pessoa física dele e que o juiz entendeu que não, né? O que tinha de bem aí desse devedor pode responder pela dívida contraída. E aí ele não perdeu a casa porque ele acabou pagando a trabalhista, né? Mas ele perderia. Então, era uma situação, como a gente falava, né, anterior, né, dessas mudanças legislativas, que deixava o comprador de boa fé, porque ele tirou as certidões, né? Mas ele não tinha como tirar a certidão na Bahia, não tinha como adivinhar que aquele vendedor tinha um processo na Bahia, né? Então, a situação do comprador era de muita insegurança. Eu entendo que, atualmente, com a legislação que a gente tem, essa venda não enfrentaria esse questionamento. Né? Por quê? Né? Porque, olha, eu não tenho como tirar certidões forenses lá da Bahia. Né? Então, aquele credor trabalhista é que teria que ir atrás do patrimônio do devedor e registrar na matrícula. Ah, ele tem um bem lá em Santa Catarina, eu vou registrar lá na matrícula desse imóvel em Santa Catarina. Na prática, o que aconteceria hoje é que a indisponibilidade de bens, né, que o trabalhista está fazendo muito, a indisponibilidade de bens pegaria esse imóvel lá em Santa Catarina, porque é um sistema aí sim integrado. Né? Mas hoje a gente tem, então, essa posição um pouco mais favorecida do comprador. Eu espero que a gente tenha... O tema é muito jurídico, né, muito complexo, mas eu espero que a gente tenha conseguido, né, transmitir um pouco para o nosso associado, né, para o empresário, o quadro, né, atual. E aí eu não sei se a gente tem perguntas para responder, né, ou se o Renato quer contribuir um pouco aí com alguma questão. Na verdade, só para encerrar também, Ricardo, a questão também, às vezes, não é só perder... não é só a evicção, mas às vezes, principalmente quem compra e vende, ou para quem compra e incorpora e vende, a questão do tempo também é muito importante. Então, às vezes, o negócio tem que sair para mim esse mês, porque se demorar para o mês que vem, já não me vale a pena como empreendedor imobiliário comprar esse terreno. Muitas vezes eu não tenho risco de perder, como você disse, na égide da nova lei eu não vou perder. Mas, às vezes, a discussão... Você acabou de trazer um caso. Eu tenho um caso aqui que a pessoa demorou para fazer um registro de imóveis. E, nesse tempo, entrou o familiar trabalhista. Aí ele te questiona, pô, eu vou perder o imóvel? Não, quando você comprou, não tinha disponibilidade. Mas o tempo que você vai despender até comprovar que você está de boa fé, isso, de vez em quando, pode tomar alguns meses e, eventualmente, o negócio se tornar
inoportuno para o empreendedor, entendeu? Então não é só uma questão de ter cautela se eu tenho risco ou não de perder o negócio, mas os problemas que vão advir de uma não realização de due diligence pode comprometer o negócio. Talvez não para quem está comprando uma casa para morar, mas o negócio de uma incorporadora, de um empreendedor imobiliário, que a gente sabe que o tempo é importante. E a última coisa, só para a gente finalizar, que eu queria chamar a atenção de vocês, veja, na verdade, essa questão da concentração dos atos da matrícula, o que nós estamos fazendo aqui no Brasil é utilizar o sistema registral e notarial a nosso favor. Veja, nós temos essa possibilidade aqui no Brasil, então você veja a importância de você ter a segurança jurídica feita pelo registro de imóveis. Isso salta aos olhos quando a gente acaba despercebendo a importância de ter os cartórios nos auxiliando na segurança jurídica. Nós estamos tendo essa due diligence hoje porque nós temos condição de extrair essas informações. Em alguns países que adotam sistemas diferentes e que não têm os cartórios, por exemplo, nós nem poderíamos estar tendo essa discussão, porque não há um registro imobiliário, não são realizadas escrituras. Então, na verdade, os riscos são grandes e eles são a gente fica impossibilitado de se cercar, de limitar esses riscos, porque a gente não tem um centro de informação, um lugar específico para buscar informações e avaliar o negócio de forma clara e objetiva. Então, na verdade, o que estamos fazendo é aproveitar esse repositório a nosso favor para poder nos transmitir segurança cada vez maior. Legal. Posso colocar aqui, Capelo, um ponto? Por favor. Alguns pontos. Então, legal. Você colocou essa questão de que não tem ainda uma garantia, né? E que outros países são um pouco diferentes. A gente incorporou nos Estados Unidos e lá não tem cartório, como disse o Renato, né? Não tem essa figura. Mas tem um seguro lá de título. Então você compra o imóvel e junto você é obrigado a comprar um seguro que, se der algum problema no passado, o seguro resolve. Essa entidade é muito comum lá fora há muitos anos. Eu não vejo isso aqui ainda se desenvolvendo. Seria uma saída para isso tudo, né? Porque lá o seguro é muito barato. Apesar de ser um imóvel muito caro, né? O seguro é tão corriqueiro que é muito barato o seguro lá. Você está vendo alguma evolução nisso, Renato, aqui no Brasil? Renato, para mim? Renato, isso. Eu, Ricardo. Ah, na verdade, é o seguinte, eu não vejo, nunca tive nunca tive a curiosidade de correr atrás disso, até porque, por mais que seja barato, Ricardo, os custos com o seguro são muito superiores aos custos das taxas dos cartórios aqui no Brasil ainda. Não digo em todos os estados, mas a maioria dos estados tem tabelas de emolumentos condizentes com a realidade, e ainda assim os custos são inferiores aos custos securitários. Então você veja, aqui no Paraná, por exemplo, a gente tem um limitador de cobrança. Então, independente do valor do imóvel, o imóvel pode ser, passou do limite, o valor da escritura, o valor do registro vai ser o mesmo. Então a gente tem um limitador. Na questão securitária, isso é um negócio, seguro é um negócio como outro qualquer. Então, eu acho que às vezes o valor para manter essa operação rígida, ou para te dar a garantia, às vezes comprar um imóvel aí muito caro, ele acaba inviabilizando o negócio para o operador e acaba ficando tão caro que acaba não sendo prudente. E outra, às vezes o que interessa para o incorporador imobiliário não é ter o dinheiro de volta. É ter o imóvel, porque é o imóvel que vale. É um bom negócio, uma boa oportunidade. Ele vislumbrou uma condição ali de edificar e ganhar dinheiro ali. Então, ele não quer o dinheiro de volta, ele quer o imóvel de volta. Então, o interessante é realmente ter um sistema que dê segurança e não única e exclusivamente que remunere e te dê de volta o dinheiro que você aportou ali, porque esse pode te ficar em segunda instância. Às vezes, como eu disse, o negócio não é o dinheiro de volta, mas é o imóvel em si. Mas realmente não tem o conhecimento do estudo securitário aqui no Brasil, mas acho que esse estudo, se houver, é muito incipiente ou nem existe por conta dos custos que estão envolvidos aí na operação securitária com os imóveis no Brasil. Mas é o meu ponto de vista, né? Ah, perfeito. Eu só para completar, eu também não conheço nenhum avanço significativo aí nessa questão de seguros, né? E como o Renato bem ilustrou, né? Seguro às vezes é a solução perfeita para uma questão jurídica, como, né, a gente até tratou aqui no Ademijuri sobre as permutas, né? O seguro é a solução perfeita, exceto pelo aspecto financeiro, né?
o custo, às vezes, ele acaba impedindo. Mas né, até que nas permutas o pessoal tem conseguido, muitas vezes, encaixar isso dentro da viabilidade do incorporador, então o seguro está ganhando um pouco espaço de mercado. Né? Mas na questão documental de aquisição, eu também desconheço. Ok, então pode ser um caminho aí, a pessoa do seguro que está assistindo aí, nos informar depois. Tem uma pergunta que chegou, Campelo, na situação de venda de imóvel X, quiser ler e ficar à vontade de responder, já vai lendo e pensando junto tá aí. Está aqui pelo... Eu não estou tá tendo... aqui nos comentários, né? Na situação de venda de imóvel X, onde foi verificado que o vendedor desse imóvel tem ações em trânsito, ações não sentenciadas que podem levar à insolvência. Então, né, lá o artigo do Código de Processo Civil. Considerando que esse vendedor tem vários imóveis no nome, podemos vender esse imóvel X e colocar na presente escritura que, no caso de execução dessas ações, o vendedor dará em garantia aos outros imóveis? Tá, pergunta um pouco complexa aqui, mas vamos lá. Primeira questão que ele insere na pergunta ali é que, tá, então esse devedor, ele tem vários processos, ações não sentenciadas, né? Então, a gente não está falando de fraude à execução, né? Naquele sentido direto de uma execução contra ele, são ações não sentenciadas, então estou entendendo que são ações de conhecimento, né? Ações que podem levar ele à insolvência. Tá? Considerando que esse vendedor tem vários imóveis, então a primeira análise, né, que a gente faria é aquela análise que eu falei econômica. Tá? Então, esses imóveis que esse devedor tem um valor lá de 10 milhões, a soma dos imóveis, essas ações contra ele, né, são 5 milhões, o valor que você está negociando ali cabe dentro dessa diferença, né? Por si só isso já afastaria qualquer alegação de fraude contra credores. Tá? Essa questão de colocar outros imóveis como garantia, né, então estou entendendo aqui que ele está querendo, né, na escritura, frisar ali que o vendedor responde pela evicção, colocando outros imóveis como garantia. É possível fazer assim, né? Elencar que esses imóveis entram como garantia, só que se essa análise econômica ali ela não fechar, não vai adiantar nada você ter esses imóveis desse mesmo vendedor como garantia, porque se ele está insolvente, mesmo essas garantias podem ser consideradas fraudulentas. Né? Aí a fraude vai alcançar tanto a venda quanto a garantia desses outros bens. Tá? Então, o mais importante é fazer essa análise econômica. Né? Essa venda pode levar esse devedor a esse vendedor à insolvência, né? E isso passa por essa verificação de quanto que esse patrimônio que ele tem vale. Né? Lembrando que hoje a gente ainda tem, né, a lei, né, da concentração dos atos na matrícula, né, já com uma interpretação de que se esses processos não estão averbados na matrícula, não poderiam ser opostos contra esse comprador. Né? Então, como eu falei, tem exceções? Tem, mas a regra, né, o princípio hoje é que essa venda ela não poderia ser questionada se esses devedores não levaram essas informações para a matrícula. Tá? Espero ter conseguido responder aí a pergunta do Ronald Cruz. Obrigado, Ronald, pela pergunta. Obrigado, Renato e Ricardo. Vou passar para vocês a palavra final para dar as suas considerações finais e, se possível, sugestões de como que o empreendedor, o vendedor, o comprador pode fazer do diligence. E me parece que, Ricardo, que aquele símbolo da justiça, da balança, né? Está bem claro aqui o lado, tem que pesar um pouco o credor, um pouco o devedor ali, não é fácil essa sintonia fina, né? Mas passa para o Renato antes a palavra, Renato. Quiser apresentar melhor o teu trabalho, né, o teu cartório e as tuas sugestões para os nossos ouvintes aqui, por favor. Ricardo, primeiramente eu é que agradeço a oportunidade, é sempre um prazer enorme participar dos eventos realizados pela ADEME aqui do Paraná. Agradecer ao Ricardo Campelo também, que além de um ótimo profissional, é um amigo de longa data aí. E, bem, na verdade, a nossa função, né, o trabalho dos cartórios é vender a segurança jurídica. Então, a gente lida com isso todos os dias. É importante procurar o cartório, conversar com o cartório, tirar as dúvidas, procurar o advogado também para, enfim, ter uma segurança na operação. Muitas vezes a gente está falando aqui num ambiente de empresários de imóveis, mas muitas vezes pessoas que não são empresárias e estão vendo a live enfim, colocando linhas de uma vida na aquisição de imóvel. Então é uma operação de grande relevância para todos quando lidamos com imóvel. Então é importante tratar
isso de uma forma responsável, madura, e nós temos ferramentas para isso, os cartórios estão preparados para receber, para poder auxiliar. Nós temos diversos advogados especialistas, está aqui o doutor Ricardo, para não me deixar mentir, que podem nos auxiliar também. Enfim, vamos usar as informações que temos. Né? Os cartórios têm informações, têm riquezas ali para poder ser levantadas para os pretensos compradores e vendedores antes de operacionalizar qualquer negócio, para que eles possam, de forma confortável e segura, chegar à conclusão se é um bom negócio comprar, se é um bom negócio vender. Enfim, ter um negócio jurídico seguro e confortável. Do mais, colocar os cartórios aqui do Estado do Paraná à disposição de todos. Eu sou vice-presidente da Noreg e vice-presidente do Colégio Notarial aqui do Paraná, então eu me sinto confortável de colocar os cartórios aqui do Paraná à disposição de vocês todos. E agradecer mais uma vez a Demi na figura do Ricardo e o convite na figura do Ricardo Campello. Muito obrigado. Obrigado a você, Renato. Renato está ali no cartório de notas do Campo Comprido, nossa querida e bonita Ecoville, está no fundo, ainda dá para ver o fundo do Renato ali. E Ricardo Campello, obrigado novamente. Passe suas considerações para o advogado aí da área que trouxe o tema e também trouxe o Renato. Obrigado, Ricardo. Obrigado, Renato, também. Né? Acho que o Renato falou muito bem aí sobre o papel dos cartórios. Às vezes o pessoal tem uma visão um pouco equivocada do que os cartórios executam. Um bom cartório, com certeza, é um aliado do cidadão, né? Tanto aqui do empresário quanto do cidadão mesmo, da pessoa física que estiver fazendo alguma aquisição. O cartório pode ser aonde ele vai ter a proteção, né, para não realizar uma compra que ele vai ter problemas lá, né, para trazer um pouco do tema que a gente está falando aqui hoje. E no mais é isso, eu espero que a gente tenha conseguido transmitir um pouco, né? A gente sempre traz para cá temas que não são fáceis, né? Temas que realmente que suscitam alguma dúvida, alguma polêmica. A gente nunca está falando aqui aquela coisinha, né, preto no branco, aquela coisa que é só, né, fazer uma explicaçãozinha simples ali. Então a gente acabou tendo que explorar um pouco, sempre, como sempre, né, ali a parte do que diz a lei, da jurisprudência, né? Mas a ideia é sempre essa, sempre apresentar para o empresário, no, né, mastigar numa linguagem mais comum o que a legislação diz hoje, né, para ajudar ele a tomar essas decisões que são tão importantes, assim, faz uma compra ou não faz, né? Isso a gente atua muito com isso, né? E a gente procurou mostrar um pouco isso, assim, né, a importância também, né, de uma assessoria qualificada para não deixar passar um problema ali que ele vá, né, vá lá no futuro, né, perder um imóvel, ou mesmo, né, como o Renato falou, às vezes não vai perder o imóvel, mas vai ficar com a obra parada lá, né? Aquele credor conseguiu lá botar alguma coisa ali na matrícula, a obra não sai, o incorporador pode até dizer, não, mas eu fiz tudo certo aqui, né? Eu sei que essa dívida aqui não vai se concretizar, mas aí você tem uma anotação na matrícula dessa ação, vai tentar tirar financiamento no banco, o banco não vai dar, né, para fazer ali um apoio à produção, que seja. Né? Então, a gente procurou ilustrar um pouco, à luz da prática, como que esse tema é tratado. Né? Agradeço e até a próxima, Ricardo. Obrigado, Campello. A impressão que dá é que está melhorando, né? Nós estamos num caminho que saiu de uma proteção direta de um lado só. Essa balança está ficando um pouco mais equilibrada. E como disse o Renato, né, Renato? Essa integração dos sistemas e essa jurisprudência tende a gente melhorar esses processos. Muito obrigado a todos. Agradecer a equipe aqui da Demi, o Vinícius, todo o pessoal aqui que faz a curadoria desse programa. Deixar claro para quem está assistindo que tem uma pesquisa que será enviada, sugira os temas para ajudar a gente a trazer os temas mais relevantes possíveis. Agradecer a todos os associados da DM Paraná, a quem está assistindo, a nossa diretoria, que tem feito um ótimo trabalho na figura de seus presidentes, nossos diretores. Um grande abraço a todos e até a próxima. Valeu, pessoal. Um abraço. Tchau, tchau. Um abraço.